Gabriel Andrigo, tenho 13 anos, moro em Marau e ando de moto desde os 3 anos de idade. Esse ano no Catarinense Motocross tive bons resultados e estou em busca do título da Júnior e estou em busca também do título da intermediária MX2. Foi uma prova muito bacana. Daí no sábado teve a prova que foi cancelada de Tupaciguara, onde eu larguei muito mal, vim recuperando, acabei na segunda posição. E na segunda teve a prova oficial de Campo Grande, onde eu larguei bem, estava na segunda colocação, mas acabei caindo e terminando em terceiro. Eu estou treinando com uma Kawasaki 250, é uma moto bem diferente, os pilotos são bem diferentes também, mas a gente está treinando para conseguir vencer. Gabi Andrigo! Gabi Andrigo comemora, vence a Intermediária 2, a sexta corrida. Meus patrocinadores são a Rinaldi, a Fly, a Pod, a MR Pro 100%, a Matos Racing e Art Cross e a Fred Tintas, principalmente, que é meu pai. Eu queria agradecer a todos que me apoiam, principalmente meu pai, minha mãe, meus patrocinadores, que esse ano me ajudaram muito a fazer isso ser possível.
Cadê o terceiro? Ele pode até fazer o terceiro, certo? O número 10. É o segundo, ponto 9, alguma coisa assim. Deixa uma parte para botar no primeiro. Mergulham eles nesse momento em direção. Hoje mesmo, pelo menos a gente já sabe quem é que vai pagar a festa. Como é seu nome? Ô, dona Vamos